Estamos mais uma vez, vamos fazer uma filmagenzinha aí. Na verdade, para fazer o testículo, né? Um teste pequeno. Mandar um salve pra uma galera aí, uma galera importante aí que vem dando um rolê aí comigo aí, né? De motoca. Vamos ativar as orelhas do gato aqui. Olha o barulho da bicha, olha o barulho. A moto ficou sensação do momento. Então aí, Bruninha só esperando a gente puxar o bigode dela aí. Isso aí, ó, foi feita a adaptação técnica imediata, né? Colocamos aí um escapamentinho nela aí, ó lá. Depois eu passo pra vocês melhorzinho aí, mas a bicha ficou sinistra. Dá um liga, ó. Ai, meu Deus, as pernas balançam, o coração bate muito forte. Ai, a horta, tá, cuidado com a horta, vem a horta. Então é isso aí, primeiro de tudo, vou mandar um salve aí pra galera forte aí que veio andando comigo aí esses dias aí, né? Veio andando que eu digo, tá sempre aí dando uns comentários aí no meu canal aí, né? Então, e um cara essencial para a compra da Bruna aí foi o Fox. E aí, Fox, beleza, meu querido? O cara tava comigo aí, me ajudou a comprar a moto a longa distância. O cara deu as dicas pra mim aí. Eu ia comprar uma CBR 600. Deu uma ralada aqui do lado. Tá ralada. E daí mandei foto pra ele. Falei, e aí, cara, o que você acha e tal? E imediato ele dando auxílio, ó, é assim, assado e tal. Só pela foto, mano, já descreveu toda a moto, velho. E aí apareceu a Bruninha na minha vida aí, o cara falou, meu, Rodovic, se eu fosse tu, já tinha pego. Meu, quando eu ouvi o áudio pego, eu já desci na cadeia e falei, vambora. Passa. Então, Fox, valeu, meu querido, brigadão, mano. Aí vamos aí falando também do Brunão. E aí, Brunão e Monge, esses caras são top aí, ó. Sempre andando de rolê com cobrinha aí, tá? Cuidado, hein, meninos, vocês estão ligados, com cobrinha é foda, né? Dandan Grau, Dandan, você tá ligado, né, Dandan? Tem um canal aí, Dandan Grau aí. Um mano sempre em contato comigo aí, sempre dando ideia da moto, ele também tava na ajuda da moto aí, participou comigo. Dandan, valeu, moleque. Denilson, meu mano Denis, sempre junto, meu irmão. Mano, tem um nervosa. Aê, Tico, mano Tico também, sempre dando um salve comigo aí, ó, no Facebook, sempre dando um alô aí pra mim, o mano Tico, William. E aí, William, Jéssica, a Leno, o Laudenir, o Laudiço, ei, pessoal bom do meu passado, gosto muito desse pessoal. A gente vai andando aqui, a moto já até esquentou. Então, William, Tico, se cuida, moleque. Você tá sempre aí dando um salve pra mim aí. Tô dando um salve pra você também, mano. Se cuida aí que a vida é gostosa, né, mano? Então é isso aí, Jeff Biancolini, do canal JB. O mano pilota Dragstar. Gente finíssima também, conheci através do meu canal aí. Vamos andando e falando. Então, mano, Jeff Biancolini. Isso aí, ó o barulho, gente. O barulho tá sinistro, hein? Então vou tentar terminar rápido aqui o salve aqui pra gente ouvir o barulho da moto. Parar de balangar o beiço. Então, Jeff Biancolini, um abraço, meu irmão. Ele dá risada pra caralho com o nome das motos. É isso aí, né, mano? O nome das motos é cultural aqui, né? Então é isso aí. Otávio Ferreira, sempre dando também um salve aí no meu canal aí, mano. Valeu. Rafa Jussan, meu mano, meu primo. Um salve, mano, Rafa. Obrigado aí pela camiseta, mano. Jaú, aqui é Jaú, meu irmão. Tamo aí. O cara me deu um presente, coisa mais linda, a camisa do Jaú aí. Cidade de Jaú. Na reta já dá pra falar aqui. Ih, rapaz, a minha luz aqui. Pera aí, vamos ouvir o barulho dela um pouco. Pera aí. Vem aqui, ó. Ó. É, mano.
mano, o barulho da bicha tá acentuado. O barulho tá gostoso, o barulho tá gostoso. E se tá gostoso, deixa. É, o barulho deu um up aí na motoca, hein, galera. Então é isso aí, continuando aí, João Carlos, também de Jaú, eu acredito, mano, sempre assistindo meus vídeos aí, comentando também, dando um salve. É nóis. Vamos ver aqui. O Jonas, Jonas, Choninha, meu mano. Esse meu mano é gente fina demais, gente. Eu conheci ele também através do meu canal. E ele, antes de vir pra cá, deu um salve aí no canal, trocou uma ideia comigo. Veio pra cá, a gente faz uns rolês de vez em quando aí. Mano, é gente boa, mano, é gente boa demais. Um abraço, Jonas. Temos que nos encontrar pra tomar aquela cerveja. Você toma cerveja, eu bebo suco, você tá ligado, né? Então demorou. Então aí, Diego Morales, meu mano também, sempre assistindo. Fui pra Orlando aí, tentar encontrar ele. Cara, sempre ocupado, mas uma hora a gente se encontra, Diegão. Meu chapa. Fui lá, acabei encontrando outro mano, o Thiago de Espírito, meu mano também. Inspiração aí pros Estados Unidos. Se não fosse ele, eu não estaria aqui. Tô logo dizendo a real. Se não fosse ele, eu não estaria aqui. Olha o barulho, gente. Olha o barulho. Muito bom, muito bom. Então é isso aí, a lista de salvos aí. Eu mando um salve também pro Bodão, meu mano Bodão aí, sempre dando um help, sempre dando uma ajudinha. Mano Charles, mano Carneirinho. Eita, essa equipe, que saudade, hein? A gente bagunçou, hein? Então é isso aí, galera. Manda um salve pra vocês aí. Ó, olha, passou no túnel, o bagulho berra. Vamos então pras curvas. Vamos experimentar a Bruninha com muita calma nessa hora. A moto tá fria, olha a curva, galera. Vamos pôr um pouquinho de sensação aqui, adrenalina. Adrenovic, quem não lembra desse, hein? Vamos puxar, ó. Meu Deus, eu tô me borrando. Vamos experimentar a Bruninha. Vamos experimentar a Bruninha, não tive chance ainda. Olha como tá alto o som, velho. Eu gosto é da reduzida, ó. Os caras vão entrando, não tá nem aí, ó. Vai entrando que não tá nem aí. Mano, esse som tá delicioso. Tá corói, velho. Vamos com calma, Rodovic, meu Deus. Ai. Joguei a reduzida. Olha essas curvas, moleque. Não tô nem falando, eu tô em choque, tio. Eu tô em choque, não tô nem falando. Ai, eu estou em choque. Esse barulho é sensacional, me deixa em choque. Então eu vou finalizando a lista de salve aí com duas pessoas especiais na minha vida aí, que é o Anderson Neguinho e o meu querido Ricardo. Eita, esses meninos participaram da minha vida um bom tempo, hein? Ó o barulho, ó. Eita, danado. Agora sim. Então deixa um abraço aí pro Ricardo e o Anderson. Esses dois aí tiveram boa história na minha vida, esses mano, viu? Pensa nos caras trabalhador, velho. O duro é sair daqui agora, né? Vamos ver. Tem que sair e tem água. Vambora. Vambora, agora dá pra puxar. A rua tá molhada, muito carinho. Vamos andar. Vamos dar um rolezinho gostoso aqui, ó.
Mano, esses barulhos, mano. E o shift light tá só aqui, ó. Passa. O shift light tá só passa, Rodo, passa. Tá piscando aqui, já piscou 70 vezes aqui. Passa. Mano, isso aqui é tudo coisa pra te incentivar. Incentiva, passa. Dá marcha. Então é isso aí, galera. Você que gostou desse vídeo aqui, dá um salve aí. Então fica aí o chamado do salve aí, né? Você que quer um salve aí, jogar lá no Face, lá, ó, o mano lá de New York mandou um salve pra mim. Deixa aí, ó, nesse vídeo aqui que a gente tá conversando aí, que eu mandei uns pré-salve aí. Então deixa aí um comentário aí, mandando da onde você mora, né? Onde você mora aí, e eu mando um salve pra você. Seu nome e aonde você mora, né? Da onde você fala, vamos ver. De onde que é os mano que anda comigo aqui, né, moleque? Então um salve pra vocês aí, galera. Valeu, fica com Deus, um abraço, dá um share aí.